sei se você sabe, mas eu já fui quase um monte de coisa. Fui quase faixa preta de judô, mas eu parei quando tinha uns 2 meses de treinamento. Quase faixa preta de jiu-jitsu, mas eu parei na faixa azul. Fui quase advogado porque fiz 6 meses de direito. A gente começa coisas e não termina. E por que a gente é assim? Muitas pessoas pensam que Deus também é. Nananina, não. Deus não é assim. Por isso que Filipenses capítulo 1, verso 6 diz: pois eu estou certo de que Deus que começou esse bom trabalho na vida de vocês vai continuá-lo até que ele esteja completo. Querido, o que Deus começa, ele termina. A sua história ainda não acabou. Deus está escrevendo a sua história. E eu espero que o final seja um final feliz. Não como a Disney, mas como a Bíblia diz, que a gente possa estar com o Senhor nos céus. Tenha certeza que Ele está no controle de tudo.